Fala galera, beleza? Hoje eu estou trazendo mais um vídeo aqui. Eu dei uma sumida no canal, né? Só que hoje não é o intuito de mostrar o porquê eu sumi do canal e tal. É para mostrar um probleminha que aconteceu comigo e com minha moto. O antigo dono dela colocou um slider. Slider, para quem não sabe, é um negócio que protege a moto e, no meu ponto de vista, deixa bem mais bonita. Deixa bem mais esportiva e tal. Depois vocês vão ver o que que é. Vou mostrar aí no vídeo. O que aconteceu? Eu acho que tanto andar e, tipo, passando em buracos, essas coisas, ondulações, ele foi afrouxando o suporte. O que acontece? Soltou o suporte, a moto tava fazendo um barulho, mas um barulho infernal. Tava, tipo, parecendo um galo, tá ligado? Parecendo galinha, tava pop, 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 pop. E é real, minha mãe vivia reclamando comigo. Ela não sabia o que que era, não sabia o que fazer. E eu, tipo, eu procurava, desmontei a frente dela, desmontei as asinhas dela ali, e nada, não encontrava nada. Até que teve um dia que eu pensei, não, eu vou procurar na internet, vou tentar achar. E achei um vídeo parecido, entendeu? Aí foi daí que eu peguei a ideia e fui bater em cima. Até que eu achei o problema e solucionei. Eu vou mostrar na sequência aí como soluciona. É a coisa mais simples do mundo. Mas o que eu tô falando, galera? Esse problema aconteceu comigo porque minha moto tem slider. Às vezes você não tem slider, então nem precisa assistir até o fim. A não ser que você queira assistir e falar para algum amigo que tem o mesmo problema, entendeu? Mas no meu caso foi porque a minha tem slider e ela acabou afrouxando. Aqui, galera, ó. O slider que eu falei é isso aqui, ó. Ele protege a moto quando cai e tal, entendeu? Deixa eu ir para outra luz aqui que tá mais claro. Aqui, ó. Ó. O meu é da cor da moto. É azul, a moto é azul e tal, né? Então, eu acho que tanto ele foi batendo, ou sei lá, às vezes o antigo dono mexeu em alguma coisa que não apertou muito bem. Às vezes até eu também, mas que eu me lembro eu não mexi aí. Ele soltou essas duas porcas aqui, ó. E ele vai junto ao motor. Ele vai preso ao motor. Aí o que acontecia? Como tava solto, aí ficava batendo, entendeu? Aí ficava parecendo um frango. Ficava pó, pó, pó. Mó escroto, mano. Você andava assim, nossa, dava mó vergonha. Minha mãe também, minha mãe trabalha com ela. Aí ela vivia reclamando desse barulho. Até que um dia eu comecei a procurar no YouTube e achei algo parecido. Aí eu bati em cima. Aí pra solucionar, pega uma chave, aperta, acabou o problema. A moto ficou zero de novo. Beleza, galera? O vídeo é esse. É só pra falar sobre esse probleminha aí. Que às vezes você quer pôr um slider, aí depois que você põe começa esse barulho. Aí é só vir aí e apertar aqui a chave, ó. Beleza? Tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha aí. Se algum amigo seu tem uma moto, tem isso aqui. Ou a outra coisa também, é sempre bom verificar, galera, onde que vai coisas assim, ó, que prende o motor, algo que faça barulho, verifica, pra ver se tá preso ou não. Porque isso incomoda o barulho, hein? Pensa no negócio que incomodava, meu Deus do céu. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis.